Avante palestra! Sejam todos bem-vindos, família, a mais um vídeo do canal Wolverd News. Vamos falar informações importantes de verdade no vídeo de hoje. Eu quero falar sobre o mercado da bola que está pegando fogo e também comentar um pouco sobre o jogo de ontem, a vitória importante do nosso Palmeiras na Libertadores, fechou? Então, família, fica comigo até o final do vídeo. Se você for novo no canal, seja muito bem-vindo. Eu sou o Jefão e trago aí as principais notícias do Palmeiras diariamente para vocês. Inscreva-se no canal, é totalmente de graça a sua inscrição e também ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo do nosso amado Palmeiras. Fechou, família? Tamo junto aí, rumo aos 40k de inscritos e conto com a sua inscrição. Tamo junto, rapaziada. Vamos lá. O Palmeiras jogou ontem pela Copa Libertadores, o jogo aí de oitavas de finais, já é a fase mata-mata. O Palmeiras foi fora de casa jogar contra o Cerro Porteño lá no Paraguai, em Assunção, e o Palmeiras deu show. Conseguimos uma grande vitória, 3 a 0, família. Um jogo difícil no primeiro tempo, tá? Um jogo aí encardido, o Cerro Porteño aí muito defensivamente, o Arce, que inclusive é ídolo do clube, fez história aqui no Palmeiras em meados de 1999, foi campeão da Libertadores, ele é o treinador do Cerro Porteño. Então, se tem um cara que conhece a história do Palmeiras, esse cara era o treinador aí do Cerro Porteño, o Arce. E ele conseguiu montar uma grande estratégia e neutralizar os principais jogadores do Verdão no primeiro tempo. Mas no segundo tempo, o nosso treinador Abel Ferreira, que é um cara aí de esquema tático 100%, rapaziada. Abel Ferreira conseguiu mudar um pouco o jeito de jogar, a mentalidade dos jogadores, e conseguimos furar aí o bloqueio defensivo do Cerro Porteño. O Palmeiras fez o primeiro gol com o Rony, fez o segundo gol também com o Rony Rústico, e o terceiro gol marcamos aí com o zagueiro Murilo. O Rony, aos seus 2 gols marcados ontem, família, se tornou o principal jogador do Palmeiras, aí, goleador do Verdão, na história da Copa Libertadores. E também ele igualou grandes ídolos aqui no futebol brasileiro. O Rony igualou o Pelé com 16 gols na Libertadores, aí o Pelé que atuava pelo Santos, que é ídolo, e também o Zico, família. O Zico, na época do Flamengo, também fez 16 gols na Copa Libertadores. Quem tem 16 gols na Copa Libertadores? Tem o Pelé, tem o Zico e também tem o Rony Rústico, família. Então o Rony cada vez mais aí fazendo história com a nossa camisa, é um baixinho, um atacante aí brabo, moleque merece respeito, é um cara que se entrega, se doa em todos os jogos do Verdão. Falta às vezes qualidade? Às vezes falta, faz parte, mas é um cara que a gente não pode falar nunca que faltou vontade para ele em campo, tá? O Rony já falou várias vezes a sua história, o seu histórico aí de vida, tá? É um cara que vem do nada, que dá valor sim ao que ele tem hoje. Parabéns para o Rony, tá na história do Verdão, vai cada vez mais aí fazendo história, e tendência é que continue assim por muito tempo, fechou? Comente sua opinião, quem foi o melhor da partida? Rafael Veiga encontrando o seu melhor nível, Gustavo Scarpa, nem se fale, familiar. O Scarpa tá jogando o fino da bola. Renova, Scarpa, pelo amor de Deus, porque você vai fazer muita falta se sair realmente do Verdão na próxima temporada. Fechou, rapaziada? Bom, antes de falarmos agora sobre o mercado da bola, eu quero trazer para vocês aqui nosso parceiro do canal, a Bet7k, casa de apostas esportivas confiável, para você fazer sua fezinha e apostar no seu time do coração. Quer apostar com tranquilidade? A Bet7k, ela vem oferecendo aí no mercado bônus de 100% no seu depósito, familiar. Você quer apostar, colocou 100, vai virar aí R$ 200 na sua carteira, vai dobrar o valor que você depositar, tá? A Bet7k aí é uma das casas de apostas que pagam bem mais aí no mercado. Recomendo ela, é segura, confiável, pagamento via Pix. Link no primeiro comentário fixado e também na descrição do vídeo, a Bet7k, fechou? Tamo junto, familiar. Bom, mercado da bola, vamos lá. Eu falei para vocês aqui no vídeo de esses dias aí que o Miguel Borja foi vendido para o River Plate, negociando já. A negociação foi fechada, sacramentada. E o Boca Juniors, e o River Plate, rapaziada, eles iriam comprar o Miguel Borja apenas a porcentagem do Júnior Barranquilla. Pois bem, mudou de ontem para cá, mudou. Eu não consegui estar gravando o vídeo ontem, por isso que estou atualizando vocês agora nesse vídeo. É que o River Plate bateu o martelo e compraram os 100% do Miguel Borja. Com isso, o Palmeiras, tá, passa agora a ter um dinheiro entrando nos cofres de 17 milhões de reais. O River Plate está pagando a Júnior Barranquilla 34 milhões de reais pelo Miguel Borja. E esse valor aí, metade é do Palmeiras e metade também é do Júnior Barranquilla. Ou seja, praticamente 17 milhões de reais chegando nos cofres do Verdão sem o Palmeiras fazer nada, tá? O Palmeiras está conseguindo aí recuperar todo o seu investimento praticamente que gastou com o Miguel Borja lá atrás, tá?
quando o Verdão comprou ele em 2017, e assim a gente aí não ficou tão prejudicado em termos financeiros com a compra do Miguel Borja. Sim, o Palmeiras aí tá lucrando com o Miguel Borja. Adeus, Miguel Borja, não pertence mais aí e não tem mais nenhum direito econômico deixado aqui com o Palmeiras. Fechou, rapaziada? Tamo junto. Bom, família, agora eu quero falar sobre Arthur Cabral, camisa 9, que vem aí despontando no futebol europeu. Arthur Cabral foi vendido para o Palmeiras aí ao Basel da Suíça. O jogador foi vendido também pelo Basel à Fiorentina da Itália. E o Verdão ficou ainda com 30% de uma futura venda do jogador, rapaziada. A informação que tem é que a Fiorentina já estipulou o valor de mercado do Arthur Cabral, que já é especulado no Milan da Itália. Pois bem, o Milan, clube gigante lá no futebol italiano, está interessado e mostrou um certo interesse pela contratação do Arthur Cabral. O Milan cogita oferecer uma proposta aí, mas o Fiorentina já bateu o martelo e falou que só venderá o Arthur Cabral pelo valor da sua multa rescisória, tá? E o valor da sua multa rescisória é bem alto, se eu não me engano aí, ultrapassa os 80 milhões de euros pelo atacante, pelo camisa 9 aí. E com isso, se realmente a Fiorentina vendeu o Arthur Cabral pelo valor da sua multa rescisória ao Milan, família, sabe quanto isso pode girar para o Palmeiras? Chuta, eu coloquei na capa do vídeo. Isso aí, 133 milhões de reais o Palmeiras pode lucrar aí com a porcentagem de 30% do Arthur Cabral. Será que realmente vai conseguir vender pelo valor da multa? Não sei, mas a Fiorentina está sendo irredutível e batendo o pé aí, que só aceita liberar o Arthur Cabral nesse momento pelo valor da sua multa rescisória. Fechou? Comente aqui embaixo. 133 milhões de reais daria para contratar um baita jogador, vários jogadores, e a gente ficar aí com superávit, ó, tranquilinho, no azul, muito tempo. Fechou, família? Comente sua opinião, o que vocês acham do Arthur Cabral. É um cara aí que vai despontar muito no futebol brasileiro. A gente aí vendeu ele ao certo, deveria ter mais sequência no Verdão, mas é um cara aí que, ao meu ver, tem tudo para crescer no futebol, europeu. Fechou? Tamo junto. Bom, para encerrar nosso vídeo, eu quero falar agora sobre o Kusevic, o zagueiro chileno Kusevic, que é reserva imediato aí do Gustavo Gomes e também, ao meu ver, hoje, também é reserva do Murilo. A informação que tem é que ele está sendo especulado por clubes já na França, futebol italiano, entre outros, tá? Kusevic, que é reserva nossa imediata aqui no Palmeiras, é um zagueiro aí que tem confiança do Abel Ferreira e também de nossos torcedores. Kusevic, quando ele entra, não compromete, joga muito bem, é seguro na defesa do Palmeiras, então, ao meu ver aí, é um cara que tem agregado muito no nosso elenco. Fechou, família? A informação que tem é que o Kusevic aí é especulado para uma possível venda, tem clubes interessados, e o Palmeiras bateu o martelo e falou que só venderá o Kusevic acima dos 15 milhões de reais. O Verdão, que pagou menos do que isso, só aceita abrir conversas aí na casa dos 15 milhões de reais para cima. Abaixo desse valor, a diretoria já falou que não vai entrar em negociação e não aceita liberar o zagueiro Kusevic. Fechou, família? Comente sua opinião, o que vocês acham do Kusevic. É um bom zagueiro? Vocês acham que 15 milhões de reais é pouco? Venderia o chileno? Ou então vocês acham que o Palmeiras deve permanecer com ele no elenco para nos ajudar no decorrer da temporada? Fechou? Tamo junto, um forte abraço. Deixa seu like, a sua inscrição no canal é muito importante, rumo aos 40k de inscritos. Tamo junto, um grande abraço, avante Palestra, avante Palmeiras.